Olá pessoal do Instagram, boa tarde, pessoal do Facebook já tá aí também? Pessoal do Facebook, olá todo mundo, boa tarde a todos, que bom ter vocês aqui de novo nessa segunda-feira, 12h30, encontro marcado com os nossos pocketbooks ao vivo, né? Então nós já começamos na semana passada, hoje é o nosso segundo dia, mas não se esqueça, anote aí na sua agenda. Toda segunda-feira, meio-dia e 30, nós vamos estar aqui, eu, Lili Luxin, com vocês, falando sobre um livro. Na verdade, é o seguinte, deixa eu explicar mais ou menos o projeto, né? A Voito tem um monte de livros que ela adquiriu, e esses livros, o pessoal lê, a gente faz um resumo, e aí a gente deixa esse resumo disponível para você, e na segunda-feira a gente conversa sobre um ao vivo. Alguns desses resumos eu estou fazendo para vocês, vai ficar lindo e maravilhoso. Eu faço ele em vídeo e também o áudio para que você possa ou ouvir, ou assistir, ou apenas ler. Olha que bacana! Três formas de acompanhar. Então, estou fazendo vários livros, já fiz alguns, em breve eles vão estar disponíveis para vocês na nossa plataforma, no nosso blog, tá? Então é só acessar lá, tem vários tipos de livros. Hoje o nosso encontro ele é. Vou falar baixinho, porque ó, nós vamos falar sobre este livro aqui, ó, A Sutil Arte de Ligar o Foda-se, tá? Nós vamos conversar sobre ele. Então é esse livro aqui que a gente está conversando hoje, é o nosso pocketbook, certo? Então, olha só, como é que você pode participar comigo? De várias formas. Você pode mandar uma mensagem no Facebook, pela plataforma e também no Instagram. Então, você é meu convidado especial para a gente bater um papo muito bacana sobre esse livro que é um pouco intrigante. Fiquei bem intrigada ao ler, ao ver o resumo e ao pensar em coisas para trazer para vocês, porque eu sou da fase seguinte: o otimismo vence tudo, mas ele me deu um novo olhar. É um otimismo, mas já já a gente conversa sobre isso. Olha só, você está cansado desses livros aí genéricos? Ah, vamos ser felizes, uhul, pense positivo. Então, esse livro, ele faz você pensar positivo. É diferente de as pessoas pensarem assim: ah, ele não me faz pensar positivo, vai me ensinar que eu tenho que ser negativo. Não. Ele te faz ser mais realista e foi aí que eu aprendi um novo olhar, vivendo e aprendendo. Olha só, ele foge dessa ideia, tá? E nos ajuda a encarar o mundo de uma forma bem diferente. É diferente, mas também é um contexto, gente, que ele traz alguns contextos de outros bons autores, né? Um pouco da programação neurolinguística, bastante sobre a inteligência emocional. E é engraçado porque ele está ganhando espaço porque ele traz uma linguagem muito próxima para as pessoas que eu acredito que precisam muito, né? Que são, em sua maioria, os jovens. Eu acho que ele quis atingir jovens assim como eu, né? Quase quarentona também. Pessoas que precisam ter um despertar, mas um despertar diferenciado para as coisas. O pensar positivo, ele é importante sim, e a gente vai discutir sobre isso. Então, olha só, o conteúdo desse livro é para quem? Pessoas interessadas em crescimento pessoal, assim como eu, que busco todos os dias esse crescimento e que tenha senso de humor, né? A gente às vezes olha aqui e fala assim: ah, então vou ligar o foda-se. Ah, beleza. Gente, bom, algumas pessoas não são da época dos botões, aqueles que a gente apertava, né? Tem alguns botões que a gente aperta. Eu tinha um gravador. Na faculdade, sou jornalista. Eu ainda tenho até hoje, um dia eu vou trazer para vocês verem. Aquele gravador grandão, assim que você apertava o botãozão, clac. Quando ficava no rec o tempo inteiro, ele travava. Então eu ficava gravando o que não importava. Apertar o botão do foda-se, tá? E deixar ele apertado também, não significa que você vai ter um bom resultado. Ficou claro isso? Vai ficar gravando o tempo todo coisas que não tem nada a ver. Então é sutil. E esse foda-se que ele diz aqui é dar importância ao que realmente importa e ligar esse negócio que você já sabe ao que realmente não importa para você. Vamos conversar? Então vamos lá. Primeiro eu quero te fazer um convite, que você seja premium. Nossos alunos premium, eles são o quê? Eles têm a chance, né, de acessar, olha, mais de 500 conteúdos educativos, cursos disponíveis, certificados ao vivo, os nossos pocketbooks. Todos estão lá. Então, se você tem interesse de se tornar um aluno premium e desfrutar de várias, várias, mas várias vantagens, vai lá, acesse o nosso site, clica lá e se torne um aluno premium aqui da Voito, que é muito importante. Aquela minha websérie sobre soft skills tá todinha lá. Você pode acompanhar completa, fazer anotações no conforto aí da sua casa.
Então vamos participar, todo mundo participando, mandando mensagem. Obrigada a todos que estão aqui, valeu demais e bora conversar que o negócio tá bom hoje. E eu quero trocar muitas ideias e hoje eu trouxe uma perspectiva muito interessante deste livro, porque eu quero dividir com vocês algumas questões relacionadas à minha vida, tá? Tá. E você vai dividir comigo também. Beijo para o pessoal que fica me mandando abraços e comentando minhas fotos e tal lá no meu Instagram. Obrigada demais. Estou passando por um processo de reformulação, também da minha profissão, das minhas habilidades. Em breve, mais conteúdo bacana para vocês no meu Instagram também. Bora lá! Quem é esse cara, o Mark Manson? Ah, ele é um CEO, ele é fundador da Infinity. Mark Manson, ele dá dicas genuínas de se expressar de forma mais leve, refletir sobre os nossos hábitos, e às vezes, esse hábito, né, de que às vezes temos que importar demais com coisas erradas. Olha só, tá difícil? Tá difícil. Vamos para os pontos principais deste livro? Vamos lá. Quais são os pontos principais que o Mark traz para a gente? Saiba que ligar o foda-se não é a mesma coisa que ser insensível ou ainda desinteressado. Lembra do botão do gravador que eu falei para você? Ser insensível, ser desinteressado, é aquela pessoa que não liga para nada, para o sentimento dos outros, em alguns momentos nós chamamos de psicopata, tá? Ser insensível e desinteressado não tem nada a ver com essa arte que ele traz para gente. Certo? Ser insensível e desinteressado é um mal que você causa a você mesmo, e aí você dissemina esse mal ao seu redor. Não tem nada a ver com essa arte maravilhosa que ele quer nos ensinar hoje. Olha só, entenda que uma perspectiva mais realista da situação em que você se encontra pode te ajudar com os seus problemas. O que que ele quer dizer isso, gente? Ah, primeiro essa coisa do insensível aqui eu vou mostrar para vocês. Insensível e também desinteressado. Ele fala que é um hábito de se importar demais, que a gente se importa demais com as coisas erradas. E nós nos importamos demais, demais com o que os outros pensam. Nós não nos importamos com o certo da coisa, e sim com o errado. Hoje eu estava estudando o Pedro Calabresi, filósofo, jornalista, estudioso, enfim, dá várias palestras sobre inteligência emocional, neurocientista, ele fala muito sobre isso. Ele diz que o negativo na nossa vida, o que que é o negativo? É algo natural. É algo que lá teve um antepassado nosso, que quando vinha o leão, ele não se importava pelo leão, era morto pelo leão e ali morria mesmo, não tinha medo, não pensava no negativo. Um outro antepassado nosso fez o seguinte: vinha um leão, opa, tenho medo do leão. Então ele já agia pensando no perigo que poderia acontecer. E nós trouxemos esse negativo, essa reação negativa lá dos nossos ancestrais. Ele diz que quando nós olhamos a vida por essa perspectiva negativa, né, em tudo. Então tem as pessoas que são otimistas demais, aquela, ah, que legal, minha vida é perfeitinha. E tem aquelas, pô, tudo uma merda, nada presta. Entendi isso? Então, o viver desinteressado e ser insensível não tem nada a ver com o fato de você não se interessar pelas coisas, e sim com o fato da gente sempre olhar ou apertar o foda-se sempre pro errado, sempre porque não presta, sempre pelo negativo. Tá ficando claro aí, pessoal? Manda aí pra mim o que que vocês estão achando. Outra coisa, essa coisa da perspectiva mais realista da situação para encontrar. O que que acontece essa realidade mais, essa perspectiva mais realista? Ele dá um exemplo. Que é assim, você abre o seu Instagram, só tem gente fazendo coisa top, mulher gata, carrão, bem vestido, e pim-pim-pim, e é na Disney, e eu não sei aonde, meu. Aí você vai pro Facebook, tá lá o povo dando opinião, é gente que fala bem, é gente que não sei o quê, que sabe das coisas, só gente bonita. E aí você olha para você, para sua realidade, e você diz, meu Deus, eu sou um M mesmo. Né? Eu não sou uma pessoa que presta. Essa ansiedade que nós estamos tendo hoje, principalmente os jovens, você aí que está me escutando, que entra para a universidade para fazer direito e já está lá na frente sendo juiz e não presta atenção no que você está fazendo agora, essa perspectiva mais realista da situação é o que ele quer que você pense. É ligar o F mesmo, né? Apertar o botão para uma perspectiva irreal, surreal. O que que é real na tua vida hoje?
né? Ah, mas o fulano tem, olá, o carrão, e tá com 20 anos, e já tem a tal da menina lá, Betina, sei lá, que já tem 2 milhões de reais. E eu, meu Deus, já tô com 39, não tenho nada, não sou ninguém, não presto pra nada. O Fred Calabresi, acompanhando aqui, que eu pensei uma perspectiva muito parecida para trazer um novo autor, ele fala que nós sempre vamos fazer um recorte das nossas vidas nas redes sociais. Então perceba, aquilo é um recorte da vida da pessoa e não é a vida que ela quer dizer e nem a vida que ela tem efetivamente. Agora, você não tem que se igualar a ela, se comparar a ela e tenha uma visão realista efetivamente das coisas que estão acontecendo com você. E a ansiedade nada mais é do que eu olhar para o futuro com uma perspectiva fora da realidade. A depressão é quando. Gente, estou falando bem en passant, não sou psicóloga, fechado. Mas a depressão é quando eu fico no passado colada. Então, essa ansiedade, uma perspectiva mais realista, é o que está acontecendo efetivamente comigo agora. Ponto, entrei para a universidade, estou no primeiro semestre, meu irmão. Eu malemar sei o que significa direito. Então é aqui que eu tenho que me concentrar. A minha vida está concentrada aqui, neste momento, neste agora. E outra coisa, descubra, vou voltar aqui, tá, gente? A importância de lidar com coisas maiores que seus problemas. Vamos lá. O que que é maior que o seu problema hoje? Vamos listar? O que que é maior que o meu problema hoje? Deixa eu dar um exemplo na minha vida. Pode ser, quem sabe, pode se encaixar um pouco com a sua. Hoje, depois de quase 11 anos numa emissora de televisão, resolvi que eu ia ser empreendedora, consultora, enfim. E aí, eu tinha 11 anos só em uma emissora, minha experiência como jornalista, repórter, apresentadora, editora-chefe, editora, enfim, construir minha carreira naquela emissora de TV. Quando foi no ano passado, eu resolvi fazer uma coisa diferente. E aí, eu falei, bom, tá fácil, vou pro mercado. Só, meu amigo, que a minha decisão, a minha perspectiva não foi tão realista da situação. Hoje ela é. Na época, o que que eu imaginei? Bom, eu me lanço no mercado, o mercado vem e me pega. Rapaz, eu era conhecida como jornalista, apresentadora e repórter. Eu queria ser consultora, eu tinha que construir uma realidade, construir um ambiente, construir um caminho. E fui construindo este caminho. Então vamos lá. Então, estou na perspectiva realista. Qual que é a perspectiva realista? Bom, sou boa no que eu faço na televisão, mas aqui fora como consultora eu tenho que aprender. Realismo, acabou. Posso me tornar uma grande consultora? Uma grande palestrante? Mas isso não é irreal, não é irreal, mas não é tão real agora no momento que eu estou aprendendo a viver essa nova verdade. Tá entendendo? Tá ficando claro para vocês? Mas veja. Aí, hoje eu estou num outro patamar. Já tenho uma perspectiva mais realista, já não estou ali tão desinteressada, já liguei o botão do foda-se para um tanto de outras coisas, porque os outros vão achar, por o fato de eu estar indo devagar, por eu não ter crescido tanto, por eu ter perdido grana, por eu estar passando por necessidade financeira. Hoje, qual é o meu problema? Hoje é uma questão de dinheiro. Falta dinheiro. Esse é um problema maior do que as coisas que realmente importam para mim? Não, não é. É aí que eu quero chegar. Quando ele diz, descubra a importância de lidar com coisas maiores que seus problemas. Se o meu problema é só uma grana, que eu sei que eu posso fazer, então ele não é um problema. Maior que ele tem a minha vontade de fazer mais. Maior que ele tem a minha vontade de contribuir. Maior que ele tem a minha vontade de crescer. É esse o maior. O que que está te preocupando aí hoje? É a conta da internet que você não pagou e você passa o dia inteiro preocupado com essa conta? E aí você vai para o seu trabalho e chega lá, não presta atenção, não é uma pessoa que tem empatia, não tem uma comunicação assertiva e é a conta que te preocupa? Esse é o problema maior? O que que é maior na sua vida? Se é a sua área profissional, que a gente chama de propósito, se o propósito é tua família, essa conta é desse tamanho. Você vai se dedicar ao seu trabalho para dar saúde, melhor qualidade de vida à sua família. Não estou dizendo para você não pagar a sua conta. Estou minimizando aqui para a gente entender. Entende? O problema não deve ser a conta. O que que é maior que a conta? A sua vontade de vencer? Bora! Você que está na faculdade, entrou agora, está no primeiro ano, você já está preocupado em não passar na OAB lá daqui 5 anos. Amigo! Esse é um problema pequeno se você olhar o que é maior para você passar 5 anos estudando, se tornando um profissional capaz de fazer a OAB melhor. É isso que
que ele quer dizer com a arte sutil de ligar o foda-se. É dar o tamanho ideal às coisas na sua vida. Vamos continuar. Ele fala aqui de um ciclo muito interessante que eu não tinha pensado antes, mas minha mãe me ensinou esse ciclo quando eu estava na escola. Vou falar para você o que, que é. Ele fala da lei do esforço invertido. O que, que é o ciclo? O ciclo infernal é o seguinte: aceitar a realidade. É normal as coisas darem errado. Ele diz: pô, meu irmão, você tá aí me vendo. Eu comecei a empreender, não consegui. Pô, é normal dar errado, ué. Mas também é normal dar certo. E aí o que, que ele fala desse ciclo, dessa lei do esforço invertido? É interessantíssimo, intrigante para mim, que eu sou um practitioner em programação neurolinguística, que a gente sempre trabalha com o meu pensamento, gera sentimento que gera uma emoção e uma ação. Olha só que interessante o raciocínio do cara. Ele, na verdade, ele traz, anotei aqui, viu, gente, algumas coisas, porque quanto mais eu treino, mais sorte eu tenho. O Alan Watts, que é um filósofo, ele diz o seguinte: quanto mais você tenta se sentir bem, mais infeliz você fica. Louco, confuso, mas olha a perspectiva do cara. Ele diz o seguinte: quando eu penso, eu fico buscando o positivo, eu me sinto negativo. Como assim, Lili? Eu quero o carro que o Neymar tem, porque ele é um jogador de futebol e eu quero aquele carro, eu preciso daquele carro. E aí você não tem a perspectiva real, você vai pro irreal e você começa a se sentir negativo. Eu não consigo. Porque eu não sou ele, porque eu não tenho condição, porque eu não posso. Vamos para uma realidade mais próxima. Vamos continuar com a minha realidade. Pode ser? Veja só, eu busco o positivo no seguinte: eu vou ser uma palestrante de sucesso, eu vou ter uma empresa que eu vou conseguir fazer o que eu quero, vou contribuir com os empreendedores e pessoas para que eles possam crescer, ter uma melhor comunicação. E eu vou fazer tudo isso. Tô pensando positivo, certo? Aí vem o negativo. Mas isso não está acontecendo porque a coisa não funciona, porque nananã. E aí eu vou para onde? Para a ansiedade. E aí tem um outro passo que não é do Mark, mas é meu, vai para a procrastinação. Porque quanto mais eu penso naquilo que eu quero e eu não tenho, eu não consigo agir para ter. É confuso? É confuso. Mas é isso. Olha o que, que ele fala aqui, ó. Ele fala o seguinte: buscar uma coisa só reforça o que não temos. É exatamente isso. Eu busco ter ser uma palestrante de sucesso. Eu não tenho isso. Então vamos para o real? Eu vou me tornar a partir das minhas experiências. E aí nós vamos buscar o negativo para ter o positivo. O buscar o negativo é positivo na concepção do Mark neste livro, por quê? Ele diz assim: se você vai para a academia, o esforço que você está tendo, dor no braço às vezes, vai te dar um resultado de corpo melhor e saúde melhor. Esse é o positivo. O que, que ele sugere? Você está com problema no seu trabalho? Está com problema de relacionamento com a tua equipe? Parceirão, foco no resultado. Esses problemas, eles vão me levar ao maior aprendizado e esse maior aprendizado ao maior crescimento. Então, quando ele diz, quando eu busco minha mãe, vou dar um exemplo de minha mãe que eu aprendi lá atrás. Você fala: mãe, eu tenho que ir para a escola hoje, eu não quero. Ou, catava aqui no meu braço, eu saía batendo o bracinho, igual criança, aquelas crianças birrenta. Era mais ou menos assim. E aí ela usou uma frase que talvez fique claro o que significa esse buscar o negativo e o positivo. Liliane, meu nome, viu, gente? Liliane, você não gosta de estudar? Eu não, mãe, não gosto. Faz um favor para a mãe? Faço, mãe. Se você não gosta de estudar, estude bastante para que você saia logo da escola. É mais ou menos isso. O esforço que eu vou ter para estudar, para gastar meu tempo, para nananã, nananã, e tá ali, e a professora me xingando, tirando nota zero, tendo que entrar cedo, vai me garantir o positivo. Tá ficando claro, Evelyn? Tem gente querendo bater papo? Aqui, tem gente mandando pergunta, não sei se tá ficando claro, se não tá ficando claro. Tá ficando claro, tá ficando claro. Vamos lá. A Monique? 3. Ah, tá. Tem o comentário da Monique. Vamos ver o que a Monique diz aqui. Monique: nós precisamos parar de nos importar com essas coisas e temos que aceitar a realidade. Monique, é isso. O que de fato você quer? Quais são os seus propósitos? Joel Jota, um cara que eu acompanho, fiz com ele o DNA do Joel, ele fala o seguinte: quando você tem clareza do que você quer, você sabe para quem que é o seu propósito e você age, fica mais fácil. E o que nós conversamos na aula passada: uma coisa de cada vez. Deixa eu continuar mandando abraço aqui, que eu vou falar uma experiência para vocês. Então, vamos lá. Ah,
A Gisele também comentou aqui pra gente. Gisele na plataforma, não é isso? Lili, você é demais, parabéns pelo seu trabalho. Você também é demais e obrigada por tudo. É, tem mais um comentário da Monique. Lili, as pessoas que não vivem a realidade se tornam irritáveis para uma... Ah, é! Isso mesmo, porque cria uma expectativa irreal, fantasiosa e vazia. É isso, está no livro, ela pegou bem no nosso pocketbook. Ela diz o seguinte: todas as pessoas que são irritáveis, o livro diz, são pessoas que vivem fora da realidade. E elas se irritam muito fácil porque elas não veem a realidade, elas vivem em algo que não existe. Que eu falo que é o poder do agora. Monique traz mais um. A sua vontade de vencer deve ser muito maior do que todos os obstáculos que iremos encontrar. Perfeito. Anthony. É Anthony mesmo, né? Acredito que todos esses receios do futuro são mais um medo de dar certo e não saber o que fazer do que o medo de dar errado, é isso? É mais ou menos isso. Fechou. É isso aí, Anthony, chegamos num ponto. Vou passar para a próxima para conversar com você. É exatamente isso. Além de ouvir isso, eu estava hoje acompanhando um vídeo do Greg Braden. Ele fala sobre lei da atração, ele fala sobre física, neurociência, enfim. Ele diz que nós temos duas condições importantes para as nossas emoções. O amor e tudo que é contrário ao amor, que pode ser o medo. Então, quando eu não faço uma coisa com amor, eu posso fazer com medo. A vontade de ter lá na frente... Vontade de forma irreal, sem você ter consciência daquilo, te leva exatamente ao medo, porque você está fora da realidade. Tudo que eu não conheço me traz o quê? Medo. É isso, Anthony. É exatamente isso. Quando eu olho para o que eu tenho agora e sou realista, e aí eu vou usar comigo, não só na arte de ligar o foda-se, não. Eu vou falar o que eu penso. Se você é realista... Se você é uma pessoa que também tem, eu gosto de usar de misericórdia, mas não no sentido de Deus e de iluminação só não. Mas se você tem uma condescendência com você, se você se olha com respeito, sabe o que a gente faz? A gente deixa a impressão que a gente acha que o outro tem falar da gente. Só que no fundo, o que você acha que o outro acha de você é exatamente o que você acha que você é. Confuso, mas pensa nisso. Você acha que o outro acha que você é incompetente porque você acha isso. E se você acredita nisso, você tem duas escolhas. Acreditar ou não. É o mesmo preço. Vamos continuar. Ele diz que tem três sutilezas para que você não caia nesse negócio assim, agora eu sou insensível. Ó, ridículo. Fala comigo não, que agora eu tô com meu botão ligado aqui. Você não tá vendo que eu tô de laranja? Já liguei, foda-se. Não é que a gente pensa assim, agora não chega perto de mim, coice. Ah, não tô nem aí. Minha mãe está sentindo dor, dane-se. Agora eu não ligo mais pra isso. A minha conta tá sem pagar, dane-se. Ele falou que não é mais pra ligar isso. Ele diz o seguinte: para que você tenha essa arte, não caia nessa situação de não ter nenhuma empatia com o outro e consigo, se tornando então o que algumas pessoas chamam de psicopatas, ou seja, não veem a dor, não respeitam o próximo, ele dá três sutilezas. A primeira sutileza... Gente, deixa eu só voltar num ponto rápido que é muito legal. Os erros ajudam a gente a ser bem-sucedidos, olha que legal. E as coisas que importam superam os sentimentos negativos. Ou seja, se você sabe o que realmente importa pra você e você sente dor mesmo fazendo aquilo, mas você sabe quais são os propósitos que vem lá na frente, a gente superou o negativo, que é essa arte de eu fui pra academia, eu malhei, certo? Malhei. Tá doendo meu corpo, mas eu vou ter saúde melhor. Então é o negativo que me traz o positivo. E você não controla tudo, amigão, só para te dizer. Vamos lá. Olha só, a primeira é a seguinte. Ligar o foda-se não significa ser vulnerável, mas se sentir confortável com a vulnerabilidade. Vou te dar um exemplo. Superar essa diversidade. O que é superar a diversidade, Lili? Como é que eu posso ser mais... Eu sou vulnerável. E como é que eu me sinto confortável com ela? Simples. Veja, o que é que você pode fazer para controlar determinadas coisas? O que é que está ao seu alcance? Só faça essa pergunta. Meu chefe, ele não tem nenhuma habilidade social e nenhuma habilidade com as pessoas. Eu me sinto mal por isso. Muito bem. Isso é uma vulnerabilidade. Né? Porque você está ali pisando em ovos. Agora pergunte-se, o que é que você pode fazer
para mudar isso no seu chefe? Está no seu controle? Não está no seu controle. Muito obrigada, beijo, tchau. O que está no seu controle é isso. Aí também se sentir confortável. Pô, eu não tenho as manhas de falar inglês, velho. Toda vez que eu venho fazer um pocketbook, eu faço uma lista desse tamanho de nomes, do jeito que eu entendi. Ok, sou vulnerável a isso aí. O que eu posso fazer para melhorar? Aprender inglês agora? Não dá, eu tenho 5 livros para ler daqui a pouco. Vou aprender do jeito melhor. Ele diz o seguinte, propósito, gente, você tem que estar ali com o seu propósito. Ele dá uma ideia que é o seguinte, o que é ser confortável com a vulnerabilidade na primeira sutileza? É ter um objetivo. Você quer ser o melhor, ele dá o exemplo no livro, ser o melhor dançarino de balé da cidade, certo? Você tem que, além de dos concorrentes, você tem que trabalhar com outros, não é isso? O que você tem que fazer? Foco. Treino, passar por problemas, saber que a vida não é perfeita e chegar onde você quer. Esse meio do caminho, mesmo com seus problemas e dificuldades, eles te dão um gancho para você chegar lá na frente. A segunda sutileza, se quiser ligar o foda-se para os adversários, primeiro você precisa se importar com algo mais importante. É nesse ponto aí que ele fala do balé. Se seu adversário fala mal de você, se a pessoa, você só dá importância porque a pessoa fala nananana, você está precisando achar algo importante para sua vida. O que é importante para você hoje? O que importa para você na sua vida profissional, na sua vida amorosa, na sua vida em família? Se você tiver isso em mente, o que os outros falam vai ficar de lado. E as adversidades, os problemas no meio do caminho para você ter uma melhor relação no seu trabalho, que é buscar mais empatia, mais habilidades, fazer novos cursos com seu marido, procurar uma terapia, isso daí vai te dar tranquilidade para você chegar onde você quer, quer ter uma vida melhor nos seus relacionamentos. Essa é a segunda sutileza. Pare de se importar com os outros. Observe o que é propósito para você. Pare de achar que o mundo gira ao seu redor. Já falei isso 1 milhão de vezes. Se você, vou de novo, se você quiser ligar o foda-se para as adversidades, primeiro você precisa se importar com algo mais importante. O que é importante para você? Se você é aquela pessoa que um amigo vira a cara ou não conseguiu te cumprimentar na rua, você já fecha a cara. Se você é aquela pessoa que o seu chefe chega no trabalho bravo e é comigo, sempre é você, isso é vitimizar-se. Mark fala o seguinte, não há espaço para vitimização quando você tem algumas dessas sutilezas. Não há espaço, porque você entende perfeitamente o que é importante para você. Qual é o seu propósito? O que realmente importa para você? E a terceira sutileza é, perceba, você ou não, estamos sempre escolhendo o que realmente importa. Então, se você é aquele que se importa com seu chefe, que chega bravo e você acha que é para você, o que importa para você é o comportamento dele. Muda. Comece a se importar com uma forma como você reage a isso. Eu faço parte de um grupo e de um instituto, e esse instituto tem um treinamento que eu converso com as pessoas sobre ele, e as pessoas falam, vai mudar a minha vida? Eu falo, não, vai não. E meus problemas? Vão continuar do mesmo jeito. O que transforma? A forma como você encara os seus problemas. É isso que o Mark quer dizer na sutil arte de ligar foda-se. Ele não está dizendo para você ser um arrogante, um ignorante, um malcriado, uma pessoa sem empatia, pelo contrário. Ele pede a maior empatia que a gente pode ter com alguém, que é conosco. Nos ouvir, nos perceber, nos entender e aceitar que a vida não é fácil. Aceitar que temos problemas. Aceitar que os dias não são coloridos todos os dias. Aceitar que nós podemos entender que esse não colorido, como diz a programação neurolinguística, ela fala só o seguinte. A PNL diz que não há erro e nem problema. Ela diz que há aprendizado. Você não erra, você aprende. Mude essa chavinha hoje. Aprenda com as coisas que estão acontecendo para que você chegue no seu algo maior. Qual que é o seu algo maior aí? Você, estudante que começou agora, qual que é o seu algo maior? Se formar ou já está pensando em comprar a tua empresa que você vai ganhar 3 bilhões de reais por ano? Qual que é o seu algo maior? Eu não estou dizendo para você não ter sonhos e nem projetos. Eu estou pedindo para que você pense o que é maior realmente aqui, agora, no que importa. Vamos lá? Mais uma perguntinha. É do Anthony? A Monique? Monique. A sua vontade de vencer deve ser muito maior do que todos os obstáculos. Acho que não chegou aqui ainda não, amiga. Gente, a gente tá conversando aqui.
A gente conversa, agora chegou. É meu celular que é lerdinho. Monique tá mandando pra... Lili, no meu trabalho, muitas vezes me sinto um pouco excluída pelo fato de eu ser a única mulher na equipe. Sabe o que eu faço? Busco fazer sempre o meu melhor. Busco sempre aprender mais a cada dia. É isso aí, Monique. É muito engraçado, cara, que eu ouço muito isso e ouço de mim mesma. E o que eu tô dizendo pra vocês hoje foi uma reflexão que eu fiz no meu final de semana todo. Velho, o que você tá fazendo nesta birosca de vida? Qual é teu propósito, mulher? E é isso. Se a Monique quisesse, ela passava o dia inteiro chorando. Busque o melhor. O Merck, nesse livro, ele fala assim, ó. O que que você pode fazer de melhor agora, neste momento? O quê? Aprenda com isso. A Monique podia sentar todos os dias e chorar na vitimização, se sentindo a pessoa mais excluída do planeta. O que ela faz? Ela aprende com os caras. Ela se transforma diferente. Ela aprende com as adversidades. Ela não se torna as adversidades. Gente, se estiver ficando claro, vocês me falam? Rapidamente, pra gente encerrar, que sempre eu passo do horário aqui, vocês me xingam, né? Já tô terminando. Aqui, olha só. Ele traz um exemplo aqui do valor do sofrimento. Valor de sofrimento, sofrimento tem valor? Tem, dependendo do jeito que você encara, como diz a programação neurolinguística. O que a programação neurolinguística diz? O tamanho que você dá é o tamanho que tem. Qual o tamanho que você está dando ao seu sofrimento? E o que é sofrimento para você? Ele traz a história do Hiro Onoda, que era um cara que ficou na floresta lá no Japão, lutando contra uma guerra. Preferiu ficar lá em cima, ficou 30 anos. O mano ficou lá sozinho, pá, na floresta, tal, dadada. Passou um tempo, 30 anos depois, ele foi descoberto, recapturado e desceu lá para a cidade. Chegou lá embaixo, olhou o Japão, viu o Japão, falou: rapaz, não era desse jeito que eu imaginava, não. Né? As mulheres já estão vestindo roupas ocidentais, ele não gostou. E aí ele pensou o seguinte: ele falou assim, caramba, eu era mais feliz lá em cima, quando eu estava sofrendo por uma guerra fantasma minha, escondido lá, lutando lá em cima, eu era mais feliz. O que que ele quer nos ensinar? O objetivo de Onoda tinha significado, e seu sofrimento seria uma causa maior. De modo que foi capaz de superá-lo e até mesmo gostar nele. Ele começou a sentir falta de quando ele ficava 30 anos preso sem comida, sem alimento, dormindo ao relento no meio da floresta, do que quando ele desceu e encontrou uma nova realidade. O qual é a pergunta que eu te faço? Qual é o significado das coisas para você? O seu sofrimento serve a uma causa maior? Né? De modo que você é capaz de superá-lo. E muitas vezes até gostar, falar, pô, passei por isso, graças a Deus aprendi. Como é que você está vendo o seu sofrimento? Ou seu sofrimento está assim, ai, eu me importo tanto que as pessoas acham, e aí eu não sei o que eu estou fazendo, sofro, sofro porque eu sou um coitado, eu sou a única mulher da minha equipe, ai, eu sou uma mulher solteira que não tem ninguém para me ajudar, ah, esse é o seu sofrimento? O que que nós aprendemos com essa história? Que ele estava lá, sofrendo, mas aquilo tinha um objetivo maior, uma liberdade maior. O que que a gente aprende com esse livro? Que o seu sofrimento, tá? Ele só vai ter valor se tiver um significado maior. Fora isso, meu irmão, joga fora e aí sim, aperte o botão, ligue o foda-se. Se não tiver propósito, se você não souber para onde você quer chegar, esse sofrimento só vai te trazer ansiedade. E essa ansiedade só vai te levar, sabe a que lugar? Nenhum. Sem propósito, você não consegue nem ver nenhum positivo, nem o negativo. Tudo vira para você um caminho sem rumo. Quando eu não sei para onde ir, qualquer caminho serve, já diz meu querido treinador Jairo. Para encerrar, meu povo de Deus, quero convidar vocês, então, a ir lá ler o nosso pocketbook para vocês. Eu entendi nessa perspectiva, vocês podem entender de outras. Então vamos lá, como ligar isso na minha, lidar com isso na minha vida? Já te falei. Tenha coragem para encarar as adversidades nos ambientes pessoais e profissionais. Encare, meu irmão, encare, veja o que você pode controlar, o que você não controla, bota para escanteio. O que que você controla? O que que você pode mudar? Isso é o Pedro. O Pedro, ele convida você, o Pedro Calabresa, ele convida a gente ao seguinte. O que que a gente pode controlar? O que está na minha dica? O que está no meu controle? O que que eu posso fazer de melhor? Fiz de melhor? Gente, mas o melhor sem ser perfeito, porque perfeição não existe. As pessoas encaram a realidade a partir das vivências
que elas têm. Eu vejo o mundo a partir da minha história, você a partir da sua história. Logo, parceiro, o que é perfeito para mim é imperfeito para você. Não busque a perfeição, ela não existe. Ele dá um exemplo de 20, você vai numa entrevista de emprego, você titubeou ali para responder uma pergunta. Meu irmão, naquele momento, naquela hora, você tem que ter certeza de que você fez o melhor. Você pode em 25 repetir aquela entrevista 25 vezes e você ainda não vai ter chegado à perfeição. Eu posso fazer 1.500 lives, eu ainda não chegarei à perfeição porque eu ainda vou ter me esquecido de alguma coisa para dizer e vou passar do horário. Não crie expectativas irreais, fantasiosas e vazias de vida, meu irmão. Tem um livro que eu gosto muito aí, gente, já tô viajando em vários livros aqui só para trazer referências para vocês, tá? O Poder do Agora. O que importa efetivamente agora para você? Agora. Liane, eu tô falando agora. Eu tô falando agora, neste momento. Eu dou muitos exemplos para os amigos, para as pessoas que me procuram e até peço muita ajuda. Sou uma pessoa que busco hoje, né, depois de aprender quem sou, estou aprendendo, buscando muita ajuda. Eu me pergunto muito assim, o que é hoje para mim? Hoje. Vamos para uma perspectiva bem simplista. Hoje eu acordei, eu tinha uma casa para dormir, uma cama para deitar, eu tinha meu cachorrinho lá em casa, meus amigos me procurando, minha mãe e meu pai. Então, agora, neste momento, tá tudo bem. Agora, em realidade, ai, eu moro aqui, meus pais em São Paulo, já estão velhinhos, ai, se eles morrerem e não estiverem lá. Eles estão doentes? Não. Isso pode acontecer? Pode. Mas é irreal no momento agora e presente. A situação, pra mim, está ok. Hoje, o que, que eu tenho na carteira? Sei lá, 50 reais? Ok, real. Eu posso com 50 reais comprar um Mustang? Não, isso é irreal. Então é o que eu tenho hoje. Venha pra cá. Essas irrealidades, elas não vão te fazer crescer. Elas só fazem crescer se elas fizerem parte de um propósito real, de uma perspectiva real e que você vai buscar com todas as suas forças, entendendo que existem problemas e que os caminhos são tortuosos, mas que você chega lá se você souber driblar e olhar pra você. Foque sua atenção em problemas que valem a pena se importar. Ponto. Não merece comentários. O que vale a pena agora na sua vida você se importar? Eu vim de uma perspectiva que eu já ouvi uma vez, que problemas não existem, tá? Ouvi um livro, eu vou ver se eu trago o livro semana que vem pra vocês. O livro diz o seguinte, ele fala. Problemas não existem. O problema é tudo aquilo que você não pode resolver. E na maioria das vezes, você pode resolver quase tudo. Né? O que você não pode resolver? Perdi uma mão, pronto, não tenho uma mão, não posso resolver. Isso já é sem solução. Então, foque no que pode ser solucionado por você, o que você tem controle. O que, que é? Quais são os problemas que valem a pena para você no seu ambiente de trabalho? Liste para mim, coloque uma lista e põe o porquê na frente. E crie um mindset adequado, uma mentalidade adequada a seu problema. O meu amigo, se hoje você está sem 50 reais para colocar, para ir jantar com a sua namorada, não significa que você é um pobre coitado, que você nunca vai conseguir nada. Significa que hoje você não tem 50 reais e mês que vem você vai ter. Ah, mas meu amigo vai toda semana jantar no restaurante tal com a namorada dele. Isso é problema dele. O azar dele, a sorte dele. A sua realidade, a sua mentalidade a partir de um problema que você não tem 50 reais é olhar, ser real, bom, só tenho 50. Não dá. Vamos comer um lanche ali no tio? Comer um lanche no tio. Essa é uma mentalidade para você olhar para os seus problemas com possibilidades. Valeu, gente. Bora lá. Olha só. Transmissões. Indústria 4.0, internet... É isso? Internet da coisa. Uma websérie da Indústria 4.0. Segundo episódio. Ah, é. Foi estreia semana passada. Terça-feira, amanhã, 12h30, no mesmo horário que a gente se encontra. Nós vamos ter também a definição de um projeto Lean Six Sigma. Não é isso? É isso? Ciclo de mentoria, primeiro encontro, amanhã também, 8 horas da noite. Acompanha, gente, muito legal esses projetos. E na segunda-feira eu vou te contagiar. Oh, oh, oh. É verdade. O quê? Não é esse não, gente, é esse. Porque é tudo laranja. É, ah, liguei demais. No final de semana eu liguei demais a arte de ligar demais coisas. Nós vamos falar sobre o contágio. Por que que as coisas pegam? Por que é que as coisas pegam? Quer saber? Então, segunda-feira,
12h30, dia 1º/4. Não é mentira, é mega, hiper, super verdade. Estarei aqui, meio-dia e 30, pra gente conversar. Muito obrigada pra todos vocês que participaram. Deixe seu comentário, manda uma informação pra gente. Se eu estou falando muito rápido, se eu estou demorando demais, se vocês precisam que eu seja um pouco mais clara, se os livros não estão ficando claros. E se vocês quiserem, na próxima aula, já comentar um pouquinho sobre como que a gente conversou, não tem problema, pode mandar. Mas se já quiser acompanhar, ler o nosso pocketbook, já está lá no nosso blog. Entra lá, clica neste livro aqui, Contágio, porque as coisas pegam. E aí fica mais fácil para a gente comentar na segunda. E você pode me ajudar a melhorar nos comentários. Então, fechou, Patinho Feroz? Muito obrigada. Uma excelente semana para todos nós. Eu espero vocês na segunda-feira. Um cheiro para todo mundo. Até lá. Tchau, tchau.